Pessoal, estamos aqui com uma empilhadeira elétrica. Vamos passar para vocês alguns comandos relacionados às alavancas. Boa tarde, pessoal. Essa primeira alavanca que fica mais próxima do operador serve para elevação. Para trás, aciona a parte que levanta, a lança, e para frente, abaixo. A segunda alavanca serve para deslocar o carrinho com a torre para frente e para trás. Para frente ele vai, para trás ela volta. A terceira alavanca serve para inclinação da lança, somente a lança, para trás ela inclina e para frente ela abaixa. A última alavanca, a quarta, serve para o desloque da lança ali, para a direita e para a esquerda. Puxando para trás ela desloca para a esquerda e para frente ela desloca para a direita. Agora vamos fazer uma demonstração com ela funcionando. Ligação, para frente e baixa. Carrinho da torre, para trás, recolhe. Para frente, coloca para frente o carrinho. Inclinação da lança, para trás, segue. Para frente, baixa. E a última alavanca, desloque de toda a lança. Para a esquerda, para frente, para trás, para a direita.